gozada, tudo bom com vocês? Gente do céu, eu tô bom, tô ótimo. Ainda mais que eu tô aqui junto com vocês, vocês sabem que eu fico feliz de estar aqui, né? Hoje eu vim aqui pra contar pra vocês... Quantos que são? Espera aí. Faz o... Ai, meu Deus. 9 curiosidades sobre a Alemanha, fubá. Se você não viu, tem uma série de vídeos aqui no canal. Você pode dar uma olhadinha aqui depois, ó. Tá lotado de vídeos. Você começa por esse, que é o primeiro, né? Que é a hora que eu fui pra Alemanha. Foi uma viagem louca e agradável, fubá do céu. Foi um prazer insuportável ficar 40 dias naquele lugar. Ai, fubá do céu, só Deus sabe o que eu passei. E agora vocês sabem também. Lembrando que eu não tô aqui pra caçoar da cultura de ninguém. As coisas que eu vi lá. E o vídeo de hoje é baseado na casa que eu tava e no lugar que eu tava. Então eu vou falar sobre aquela partinha que eu tava ali de Berlim, eu não sei como que é a Alemanha inteira, fubá. Às vezes é que nem aqui, né? O que tem no Nordeste não tem no Paraná. Então, você já fique bem ciente disso, que eu não quero falação aqui embaixo, querida. O que eu não quero também é ver gente assistindo esse vídeo de clandestino, ou raça jaguara que não tá inscrito ainda. Se inscreva, fubá do céu. Não é justo você viver uma vida dessa? Eu quero que você se inscreva no meu canal. Eu só não sei o que que eu faço mais. Chega a cair minha pressão, tá em hora, sabia? Então se inscreva. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube entender que vocês gostam desse tipo de vídeo, fubá. E daí ele manda mais. Não que eu tenha mais curiosidade pra falar, mas eu invento alguma coisa. Nem sei se ele vai voltar a fazer vídeo aqui, fubá. E aperta o sininho também pro YouTube avisar você quando tem vídeo novo, fubá. Quem já fez tudo isso, tá bom. Então vamos falar das curiosidades. Primeira coisa que eu vi lá, fubá, que eu achei diferente, é que tem bastante corvo na rua. Não é igual aqui que tem pomba. Você chega na rua, você fala só pomba. Lá você fala só corvo. Olha, eu fiquei pensando aqui, imagina se a gente passa mal na rua, você não tem nem o gosto de deitar no chão. Porque a hora que ataca a sua labirintite, que você vai deitar, já tem 2 corvos ali na árvore do lado seu, só esperando você morrer. É, você desmaiar e não vai nem ver a pulsação sua, já tá picando seus olhos. Ai, crê Deus, pai. Dá até medo, imagina, você morre no lugar desse, não dá tempo nem da turma vir buscar com o caixão. Quer ver, o corvo comeu tudo, só deixou o osso. Quer dizer, é um perigo naquele lugar. Outra curiosidade, fubá. O povo de lá não toma banho todo dia. Deve ser até por causa disso que tem corvo pra rua lá, né? Acho que eles passaram um dia voando, assim, tipo, da África indo pro Japão. Daí, olha que tava sobrevoando, sentiram um cheiro, falaram assim, meu Deus. É aqui mesmo. Ficaram acorvaiada lá, fubá do céu. Mas importando. O povo não toma banho todo dia, fubá do céu. Pelo menos no lugar que eu tava, eu não podia tomar banho. Vocês não sabem o que é que eu passei naquele lugar. No dia do ano novo, brindando com a taça de champanhe finíssima, mas o rego tava azedo. O pelo do sovaco tava derretendo de podre. Ai, fubá do céu. Eu só podia tomar banho dia sim, 2 dias não. Dia... Ah, não vou nem falar nada pra vocês. Outra coisa que eu achei, assim, interessante, mas assim, interessante, pode dizer. A gente tem que tirar o sapato antes de entrar nas casas. Quer dizer, essa cadela que tiver com a frieira, com chulé, já não pode visitar ninguém. Sem falar que não pode andar sem sapato na rua. Na hora que vai ver, o corvo tá picando o vão do dedo. Então, é um perigo perigosíssimo, fubá. Não pode entrar de sapato na casa do outro. Você chega lá, tem um tipo de chinelinho que você calça assim, não importa se você calça 40, 39, 37. Se tiver apertado, nem que pare seu sangue, caia sua pressão. Mas você não pode entrar com o sapato da rua na casa dos outros. No ônibus, fubá, e nos trem não tem cobrador. Vocês acredita nisso? A gente entra lá, olha pra um lado, olha pro outro, só vai sentando, ninguém fala nada, o motorista não tá nem aí. Deu vontade teve um dia de entrar no ônibus e falar, gente, eu tô entrando, eu não paguei. Não tem gente cobrando, fiquei lá 40 dias, ninguém veio perguntar se eu tinha comprado o bilhete ou não. Mas diz que tem um tal do fiscal que vem 3x2 lá, diz que se ele pegar a gente sem o bilhete, fubá, diz que ele faz pular pra cima, você vai, arranca todo o seu dinheiro. Se você for pobre, você vai pro xilindró, né? Que pobre até nessas horas você ferra mais que os outros. Imagine, fubá, ser presa lá no meio de todo mundo. É gente que roubou banco, é gente que roubou carro, é gente que roubou joia. Chega lá a cadela presa, pergunta por que você tá presa, é uma coisa importante? Não, andei no ônibus sem passagem. Ai, é muita humilhação, fubá, acho que a gente apanha pra aprender, criar vergonha na cara. Tem uma praça lá, ai meu Deus do céu, que diz que todo mundo anda pelado no verão. Gente, eu tô falando pelado, pelado, sem roupa nenhuma. Diz que eles andam tudo pro meio da praça mostrando vasilhame. Imagina, gente do céu, ai que vergonha. Eu tive que ir num lugar lá, quem assistiu minha série de vídeos viu que eu entrei pelado num lugar também. Lembra aquela música, fubá? Pelado, pelado, nu, com a mão no bolso.
Quem lembrou dessa música tá no grupo de risco, vocês sabem, né, querido? Não que eu lembre dessa música. Outro dia passou um carro vendendo fruta aqui em casa e tocou e eu conheci a música. É verdade esse bilhete. Voltando pra praça, Fubá, diz que todo mundo fica pelado. Imagina, você senta na grama da praça pra descansar um pouco, vem uma carreira de formiga cansada de tanto trabalhar, erra a porta da casa, entra no lugar errado. Ah, não, Fubá. Se agacha e tosse, cai 37 formigas. A saúva fica pendurada porque entala. Outra coisa, Fubá, que eu vi lá que eu achei um despalpério. A turma deixa a bicicleta amarrada nos postes, nas árvores. Qualquer coisa que pode amarrar uma bicicleta, eles amarram lá e abandonam, Fubá. Outro dia eu vi que vocês falaram pra mim nos comentários que a turma, na verdade, amarra pra ir trabalhar no vórtice. Só que eu acho que quem foi trabalhar ficou rico, né? Porque, olha, eu vi bicicleta lá, Fubá, que já tava tão velha, a carve tava engolindo. Tinha bicicleta que já tava juntando ferrugem, tinha bicicleta que tava desfazendo. E eu lá, Fubá, andando a pé, gastando meu sapato naquele lugar e a turma abandonando a bicicleta. Gente, por favor, Silvio Santos. Eu quero a Porta da Esperança, eu quero a bicicleta, Fubá do céu. Que é isso? Quando eu era criança, eu lembro que eu pedi tanto uma bicicleta. Se eu soubesse, eu falava pra mãe: vá lá na Alemanha, mãe do céu, que a senhora pega lá nas ruas de Berlim e traz uma pra mim. Aqui na porta de casa, a turma só abandona cachorro novo, gatinho remelento, conta de água, conta de luz. Nunca vi ninguém abandonar uma bicicleta aqui. Ah, e outra coisa. Esse eu não... Gente, por favor. Eis a sua nariz na mesa, Fubá. Eu lembro que eu tava comendo e era uma comida apimentada. E tava assim, sabe quando você come comida apimentada e fica querendo sair o ranho do nariz, né? Fica um ranho líquido. Tomara que vocês não estejam almoçando agora. E o meu tava pingando, tava assim na porta do nariz, dando tchau pra sair já. E eu falei assim: meu Deus do céu, que vergonha. Só gente fina, finíssima, jantando comigo. E eu lá com o ranho querendo pingar. Eu ficava toda hora assim, bem devagarzinho, fazendo assim, ó. Ah, na terceira puxada, meu amigo já olhou pra mim: sua esse nariz? Eu falei: tá bom, então deixa eu ir lá no banheiro. A cara caiu no chão e voltou, né? Daí ele falou: não, não, pode suar aqui mesmo, aqui, super normal. A turma sua o nariz aqui. No que ele falou isso, o amigo dele pegou um papel, Fubá do céu, perdi até a fome naquela hora, emagreci 17 quilos. Que é aquilo, gente do céu? Eis assou o nariz perto de todo mundo. Ai. Mas daí eu assoei o nariz ali mesmo. Que eu podia fazer? Tava ali no cativeiro. Eu tava no cativeiro mesmo. Se você não assistiu a série, você já sabe, né, Fubá? Arrasa aí se assistir, ver o que eu passei da minha vida. Gente, uma pessoa que assoa o nariz na mesa, não posso confiar se ela estiver cozinhando, né? Vai saber onde que ela coça? Eu tenho um amigo uma vez que ele foi fazer arroz com frango pra nós. E eu não sei se ele tava com purga, com carrapato, com chumbi-chumbi, com pioio, o que que era. Ele mexia o arroz com frango assim. Tem hora que ele enfiava a mão na calça, fazia rap, rap, rap. Ai, Fubá, chegava a fazer barulho de longe. Tirava a mão na calça e ó, fazia o tempero do frango de novo. Eu falei: meu Deus do céu, imagina que sabor que não vai sair esse frango, né? Frango com raiz amarga. Ai, credo os pais. Eles comem salsicha branca no café da manhã. Eu fiquei assim, descabelado na hora que eu vi aquilo. Tinha pão, tinha ovo, assim, que a gente vê na televisão. Tinha um suco, que eu não lembro do suco do que era, Fubá. Mas tem uma salsicha branca que eles comem. Eu falei: nossa, mas que belezinha a salsicha branca, né? Se é daqui, só é tripa, corante, papelão. Até lá, é só tripa e o papelão, porque não tem corante, Fubá. Só que existe um jeito certo de comer a salsicha desde lá. Eles pegam a salsicha, eles dão uma cortada no meio, daí corta de novo. Um tipo assim, pra poder tirar a pelinha. A hora que eu vi fazendo isso, eu já tava com a metade da salsicha na boca mordida. Comi com pelinha e tudo, Fubá. Na verdade, você não come a pelinha, você come a salsicha que tá dentro. Ah, eu dei uma mastigada assim, meio como quem não tava entendendo, né? Depois que eu tentei comer a tarde, a salsicha é gostosa, só que não é laranjada. Branca, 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 da cor da cara do palhaço Bozo, que é da época do palhaço Bozo. É do grupo de risco, Fubá do céu. Outra coisa, eles comem carne de cavalo no Natal, Fubá. Vocês acreditam no negócio dele? Então, a hora que eu vi aquele negócio, eu cheguei a relinchar. Falei: que é isso, gente do céu? Carne de cavalo. Mas confesso pra vocês que eu fiquei com vontade, porque eu queria tirar a prova. Porque uma vez aqui na minha cidade, tinha um moço que ele tava vendendo carne muito barata pra turma. E vendeu, e vendeu, e vendeu. Daí nós fizemos até churrasco com a carne barata. A carne molinha, que ele sozinha na boca. Um dia meu amigo falou assim: isso aí é carne de cavalo. Eu já comi. Eu falei: não acredito que eu comi carne de cavalo. Mas lá na Alemanha eu queria experimentar a tal da carne de cavalo. As lombrigas da minha barriga chegava a relinchar de vontade, esperando chegar carne de cavalo, assim, ó. Eu queria, ué, já tava lá. Vou fazer o quê? Não é pecado comer carne de cavalo. Tava todo mundo comendo, eu queria experimentar, mas não tive oportunidade, Fubá. Apesar que diz que mortadela é feita de carne de cavalo velho, né? Diz que aqueles cavalos pangaré mesmo, que não tá aguentando olhar pra cima, que se ventar ele tomba, diz que eles pegam o cavalo, levam lá no frigorífico e faz a mortadela que você come na sua casa, minha amiga, dona de casa. Então, pra ser sincero, tudo quanto é pobre já comeu a tarde a carne de cavalo também. Gente, é essas curiosidades que tem lá da Alemanha. Se vocês quiserem que eu traga mais curiosidade, eu trago aqui pra vocês, só vocês falarem. E outra coisa, eu quero que vocês façam aqui embaixo, Fubá,
pergunta sobre a Alemanha, sobre a série de vídeos que vocês viram, que eu vou voltar aqui fazendo um vídeo só respondendo pergunta da Alemanha, querida. Arrasa nas perguntas aqui embaixo, fubá. Vou responder as mais interessantes, as que mais tiver curtidinha. Ai, eu tô louco de curiosidade de saber que, o que vocês vão perguntar, que vocês são curiosa, né? Ô, raça curiosa tá nesse canal. Gente, espero que vocês tenham se divertido bastante, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Aqui embaixo tem playlist, dá uma olhada, boba. Se você gostar de um vídeo, lembra de trazer alguém pra cá. Pode ser sua vizinha, pode ser a vizinha de trás, pode ser o padre que reza a missa. Imagina, você mostra o meu canal pro padre, depois o padre vai fazer a missa, daí no meio da missa lembra de um vídeo meu e dá risada, sorta aquela gargalhada no meio da missa. A turma vai achar que o padre tá sendo possuído pelo ritmo ragatanga e a culpa vai ser sua. A Deus, a hora que vê que você aprontou uma dessa, ele vai puxar a descarga e você vai escorregar direto lá pra baixo, você sabe aonde, né? Não, mentira, gente do céu. Deus não puxa a descarga, ele aperta a válvula hidra. Gente, muito obrigado por assistir até aqui e sorria sempre, fubá do céu, nem que você passe nervo na sua vida igual eu passei na Alemanha. Vai fazer o quê, né? Mas eu quero saber que vocês ficam felizes, tá bom? Tchau, fubá. Até o próximo vídeo.